Denise, bom dia. Tudo bem? O nome completo da senhora, qual que é? Denise Amaral Fernandes. Tá, Denise, meu nome é Thiago, Sou juiz é. de direito, sou responsável aqui por presidir esse julgamento e agora por fazer o seu interrogatório, tá certo? Certo. É, o seu atual endereço, Denise, qual que é? É, na realidade agora eu moro na área rural, tá? Por todos uhum. né, os acontecimentos, e assim a gente acaba não tendo endereço, mas fica na região rural de Araucária. Tá, mas se eu quiser, por exemplo, encaminhar uma correspondência para a senhora? Pode ser no meu outro imóvel, que daí ficaria... Que fica na Fazenda Rio Grande. Uhum, é, Rua Pernambuco, número 888. Tá, casa 1. Mas aí para localizar a senhora nessa área rural, tem o um nome lá? Tem um. Sim, sim, tem. É, é... Não tem assim a rua porque lá não, não tem CEP, né? Uhum. Bem pro, bem, tipo assim, não muito longe, tá. mas também não tão próximo. Mas é, é possível localizar sim. Tá, tá ótimo, então. Uh, a sua profissão? É, eu sou formada em Técnica de Segurança do Trabalho. Tá. E eu estou no meu primeiro ano de engenharia. Uhum. Ok, e a senhora trabalha com o quê? Atualmente, como Técnica de Segurança do Trabalho, é modo é home office híbrido. Tá, entendi. A renda mensal aproximada, quanto é que você agora, em média por mês? Uh, piso salarial, R$ 2,500, R$ 2,900. Tá, entendi. É, a senhora já disse que está também cursando é, faculdade, engenharia, sim, sim. é isso? Ok. Primeiro, uhum. a senhora é casada? Sim. Tem filhos? Sim, tenho duas meninas. Tá, elas têm que idade? É, a Sara Fernandes ela tem seis uhum. aninhos uhum. e a Milena Fernandes da Rosa ela tem três. Tá. E as duas moram com a senhora? Sim, sim. Tá ok. Fora esse processo criminal, a senhora tem outros? Não, não, nunca. Uhum. Tá, a senhora tem que idade hoje? Hoje eu estou com 32. Tá. Problema de saúde a senhora tem? É, tenho, assim eu adquiri bastante problemas assim né depois desse ocorrido porque realmente foi um trauma muito grande para mim uhum. é, inclusive se o excelentíssimo me permite eu gostaria de, de pedir perdão com todo o meu coração para você é, seu Adriano tá é, é muito triste porque todas nossas famílias está sofrendo mas eu gostaria de que você soubesse que se você estivesse no meu lugar ele queria me matar tudo tá. que eu passei é, Denise, veja, coisas, a tá gente bom. prossegue prossegue aqui. Obrigado, Silvio. O momento adequado aqui Obrigada. é para que se faça o um interrogatório. A senhora deu a sua versão Obrigada, do que ocorreu. Uhum. Nada impede que depois, se tá. o caso for, a senhora possa ter contato com a família da vítima, se ela assim também desejar. Sim, sim. Uhum. Tá? Mas não é o um momento adequado, então, para que tá se bom. faça dessa forma. É... A senhora tem advogados, estão aqui presentes, já conversou sim. com eles também. Tem conhecimento da acusação também? Sim, sim. Tá, tá ótimo. Então, a partir de agora, a senhora não é obrigada a responder as perguntas que eu fizesse. Se quiser, pode ficar em silêncio, isso não vai prejudicá la uhum. Só que, por outro lado, tem momento que a senhora tem para dar sua versão a respeito do que aconteceu. E se isso que consta aqui for verdade, a senhora admitir, confessar. Em caso de condenação, a sua pena pode ser atenuada, ou seja, pode ser reduzida por conta dessa confissão, tá certo? Sim. Uhum, okay. Diante disso, a senhora tem interesse nas perguntas ou não prefere ficar em silêncio? Tenho, tenho interesse sim. Tá, a pergunta se faz início. É, em verdade é bem simples, diz o Ministério Público que no dia 2 de dezembro de 2017, por volta das 5 da manhã, em via pública na rua Elvira Marquezine, em frente ao número 234, bairro City Cercado, aqui em Curitiba, a senhora Denise Amaral Fernandes, em companhia do Jackson, Hanfrey e Andrade Dias, teria aqui, é, utilizando uma arma branca, um objeto que não foi apreendido, matado a vítima Michael Alex Garcia de Lima, desferindo então golpes com a referida arma, né? que atingiram aqui a região do hemitórax anterior esquerdo da vítima, que então levaram ela à morte. É... Basicamente, o que se tem aqui é uma acusação de tentativa de homicídio, ou melhor, de homicídio consumado, que foi atribuída à senhora. Diz o Ministério Público que foi a senhora responsável por dar o golpe de faca na vítima, enquanto Jackson concorreu material, intelectualmente, moralmente, para a prática do homicídio, já que ele teria ajustado a execução com a senhora, Uh, além de tê-la conduzido até o local onde se encontrava a vítima, num veículo Corsa, cor branca, e na sequência então dado fuga também para a senhora depois da morte da vítima, né? Basicamente é essa acusação. Esses fatos são verdadeiros? São falsos? Sim, sim, verdadeiro. Tá. O que é que houve aqui nesse episódio, Denise? É... A gente estava no meu restaurante, né? A gente ficou até um pouco mais tarde e enfim ah, fechou. Restaurante era esse? Fica no deguste, fica na Rua Marte. A gente Uhum. No meu restaurante, o meu estabelecimento. Ah, tá. A senhora tinha um restaurante, né? Sim, é? sim. A Cristina era minha funcionária. Tá. E quem é que estava com a senhora no restaurante? No dia estava o meu tio, que ele faz, é, trabalhava, né? Eu cedia a parte da frente para ele é, fazer espetinho, né? E estava eu, a Cristina, minha funcionária, o meu tio que vendia espetinho, mais alguns clientes, o Jackson, a Cristine e meu esposo que chegou depois quando a gente foi buscar ele que ele, eu sofri uma assim um acidente né uhum. no, no, no momento que ele estava no jogo tá e o que, que aconteceu daí? então aí a gente saiu dali é, ele ele meu esposo foi para casa com a minha filha a gente continuamos ali Aí o meu tio, ele terminou né, de fazer o trabalho dele, a gente entrou, baixamos a porta e ficamos confraternizando entre nós. né? É, aí já era bem tarde, assim, na realidade. A gente saiu dali, ficou, o meu tio foi para casa dele, o Jackson pegou, foi para casa dele, todo mundo foi para sua casa. E ficou eu e a Cris, que é a Cristine. Aí eu falei para a Cristine, assim, vamos subir até a segunda... É segunda quadra que fica próximo da tua residência, né? E eu pegaria o meu o ponto de táxi ficaria em frente o para 24 horas e eu pegaria o táxi para ir para minha casa porque o meu esposa estava com o carro, né? Uhum. E ela falou assim para mim não me empresta o teu telefone porque foi ela pediu emprestado o meu telefone. Aí eu emprestei o meu telefone. Ela eu não entendi muito bem porque eu também eu estava eu tava bem cansada assim aquele dia foi um dia assim bem assim cansativo e tal e daí de repente ela falou oh, eu liguei pro o Maico só que ela não chamava de Maico ela falava um apelido é Kiko Kiko ela falava e daí eu foi bem rápido ele chegou e daí ele chegou assim muito assim alterado assim os dois começaram assim a, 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 discutir muito feio e eu lembro assim que no primeiro momento eu não me metia assim na, na briga deles porque eu já né, já sabia que era coisa deles né e eu fui saindo, aí eu lembro muito, assim, como se fosse hoje, sabe? Ele falou assim, eu fui saindo, ele falou assim, ei, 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 você? Daí eu falei, não, eu vou para minha casa. Ele falou, não, não, ela me chamou, agora você vai entrar no meu carro. E eu falei, não, eu não vou entrar no seu carro. E ele me pegou, me puxou, me pegou pelos cabelos e me jogou dentro do carro. Aí eu entrei no carro, ele ela foi para o banco de trás e eu no banco da frente. E ele começou a me agredir e, e acelerou o carro. eu... Eu ameacei que eu ia abrir a porta e realmente abri. Aí ele parou. Quando ele parou, ele seguiu, eu segui. Aí nisso passou um carro. Eu não pedi, assim, carona, a princípio, para ninguém, sabe? Só que o rapaz viu que eu tava muito machucada e tava bem, assim, nervosa. E aí ele falou, você precisa de alguma coisa, moça? E eu chorando, eu falei, eu preciso. Daí, na hora, me veio é, o Fernando, né, que é esposo da, da Lilian, que a gente... Conhece a família deles, enfim. E eu falei: me leva para lá. Você pode me dar uma carona, por gentileza? Ele falou: Não, moça, eu te levo, sim. E ele me levou. E eu cheguei lá. Eu gritava, Lilian, pelo amor de Deus. É, o, teve um rapaz. Ele, né? Ele mm, veio para cima de mim. Ele me agrediu. E agora ele tá lá com a Cris. É, o que que a gente faz? Eu tô nervosa. Eu preciso fazer alguma coisa. É, vou ligar para a polícia. Daí eu até é, lembro que o outro, o, o rapaz que estava lá. Ele comentou assim, é, não, não liga pra polícia, tinha que ver como que ela está. E eu, chegou até o um momento de eu pensar assim, meu Deus, eu lembro como se fosse hoje, sabe? Meu Deus, o que que eu faço? Será que eu volto? Porque ele já tinha me agredido, né? E eu realmente eu estava com medo. E daí eu fui na, na cozinha, peguei um copo de água e, e tomei, e olhei uma faquinha de serra e pensei assim meu Deus é, é, mas assim não com aquela intenção de matar jamais Nossa nunca sabe eu, eu vou ligar para o Jackson e vou e vou pedir para ele me levar até lá para ver se ela se, pelo menos se ela está bem mas eu vou levar né caso aconteça alguma coisa né, não para não com intuito né de, de fazer mal a, a alguém principalmente ele assim porque eu não tava com raiva nenhuma sabe nunca houve raiva assim mas eu tava muito preocupada com ela né é, eu confesso assim que eu errei porque eu, eu deveria é, ou não ter voltado sabe mas eu tava muito preocupada com ela porque ela apanhava muito dele muito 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 mas enfim e e daí eu, eu chamei o Jackson porque o meu esposo ele estava ele na fazenda Rio Grande, você veja, vários quilômetros. E eu não queria também incomodar até ele vir e tal. Daí eu, eu lembrei dele, que ele sempre foi muito, assim, é, muito preciso ali e tal, né, sempre nos, nos ajudou, enfim. E eu chamei o Jackson para ele me levar, a princípio, para casa. Mas eu falei, Jackson, vamos passar ali para ver como que ela tá, Porque eu sempre aconselhei muito ela para ela não se envolver com ele. E eu fiquei preocupada. Aí quando eu passei é, quando eu cheguei na frente da casa dele. Eu olhei assim e gritei, Cris. Daí ela, ela saiu, ela falou, Meu Deus, você está bem? E ele não deu espaço, ele não deu. Eu estava com uma bolsinha, eu não estava com a faca em punho, estava dentro da minha bolsinha. E aí ela, ele, ele não deu tempo, ele estava muito agressivo. Ele veio correndo, ultrapassou ela, abriu o portão e me bateu, me bateu, me bateu um monte. Chegou um, um, um assim. Um momento que ele me colocou, me fez assim, é, como se fosse um mata-leão, e eu não conseguia respirar, eu comecei a me debater, até para pegar a faquinha na bolsa. E eu não desferi várias facadas nunca jamais. Eu só peguei assim a faca como se fosse assim, faca de manteiga e fiz assim, sai. Sai. Sabe? Mas foi o suficiente, sabe? Uhum. E daí eu vi que ele ficou assim, ele estava com uma arma. Nessa hora ele puxou a arma assim para mim. E, e eu fiquei apavorada comecei a chorar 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 o Jackson começou a ficar nervoso porque a gente não, não é acostumado sabe com essa situação enfim e eu falei vamos embora vamos embora o que aconteceu o que que é isso e ele ficou ainda assim se bambeando assim para trás e caiu e aí eu saí do local eu, eu não lembro de nada porque eu fiquei em choque sabe foi um trauma muito grande para mim muito muito foi demais tá, a senhora já conhecia que é vítima não não assim eu não tinha é, amizade porque ele era eu gente sempre viu que ele era muito violento uhum. até então assim nos horários assim de trabalho dela eu eu sempre é, é, enchi o saco dela sabe Cri sai do telefone ela discutia com a Fátima palavras de palavrões assim muito de baixo escalão sabe a Fátima mandava mensagem falava assim tá com meu marido fulana de tal e daí ela é, respondia eu falava Cris, larga a mão isso daí não é para você eu não sei o porquê que ele estava com tanta raiva de mim mas ele sabia que eu não aprovava né e ela ela era uma pessoa assim que ela tinha problemas assim com bebida alcoólica Cris, sabe e eu sempre tentei ajudar ela de todas as formas e inclusive aí esse relacionamento, né? Eu nunca cheguei a me meter assim, né, de uma forma assim mais formal em relação a isso, mas eu sempre aconselhei ela não ficar próximo dele, porque ele sempre foi violento. Ela chegava no trabalho muitas das vezes toda roxa, sabe? E infelizmente, sabe, eu só fui para me defender total, mas, total. O que foi feito é outra. Eu perguntei se a senhora conhecia ele há quanto tempo. Sim, através dela fazia. É, ah, eu acho que a nossa amizade foi há quatro a cinco anos que a gente teve antes, né? Bem antes. Uhum. Já conhecia. E, mas assim, dela anos. falar dele, assim, uns. Um ano, um ano, nem chegou a ser. Um ano, sabe? Que ela saía com ele. Porque assim, tudo que acontecia em relação a ele, o que eu ficava sabendo é através dela, entende? Seja. Com ciúmes que ela ficava também, mesmo ela sendo né, outra amante, enfim. E é muito triste, é tudo muito triste mesmo, sabe? Uhum. Tá. Aí ah, a senhora disse que ele tirou uma arma, é isso? Tinha, ele tirou uma arma. Ele tirou uma arma é, para me matar, sabe? Porque ele me uhum. bateu muito, muito. Ele me bateu muito. Eu não tive. É, assim escolha na hora ele não deu tempo de nada foi muito rápido foi muito rápido ele veio para cima de mim assim de uma forma que eu eu comecei a me debater foi por sorte divina de Deus hoje eu digo Senhor Deus me deu muita misericórdia naquele dia porque se não era para mim estar morta hoje não era para mim estar aqui não era a senhora foi interrogado ou seja sim. falou a respeito desses fatos por quantas vezes oi desculpe Hoje é, é a terceira vez que a senhora fala a respeito desses fatos, ou seja, que a senhora é interrogada. Sim, sim. É, eu eu demorei assim para. né, De qualquer forma, para me apresentar, porque eu, eu não estava com condições. né. É, eu lembro que uh, isso ocorrido aconteceu no sábado, para as seis da manhã, mais ou menos, e eu fui me apresentar na segunda-feira. Obrigada. Na segunda-feira. Porque e, é, na segunda-feira com o meu advogado, né? Por, por ele ter me instruído e tal, né? Uhum. E depois de lá eu, eu dei entrada no hospital porque realmente não, não tinha condições. Tá, mas então, é para deixar o Foi a terceira vez. Aqui, a pergunta que eu fiz é a seguinte: por quantas vezes que a senhora falou a respeito desse fato, ou seja, foi interrogado? Tre... Três... Essa é a terceira vez? É, é essa é a quarta, não, é, com, é três vezes. Uhum. Tá. Três vezes ou quatro? Quatro com essa, quatro que eu estou aqui. Com essa. Uhum. Tá na delegacia, a senhora foi interrogada quantas vezes? É, foi uma vez só, mas eles deram uma pausa por conta que eu não, eu não estava em condições, uhum. sabe? Tá, mas, afinal, foi, foram, foi uma ou duas vezes? Eu não entendi. Foi a primeira que eu me apresentei, uhum. aí, depois foi a audiência da acusação, e depois foi de defesa, e hoje é aqui. Tá, mas que a senhora foi ouvida aqui para falar, para a senhora falar o que aconteceu. Foi a, a foi segunda, essa é a segunda. É segundo. Isso, tá, a, a primeira decusação foi... eu não, não, não pude falar nada. Tá, mas veja na, na delegacia de polícia a senhora não foi interrogada por um delegado de polícia ou uma delegada na né? delegacia de homicídios? Sim, foi tá, isso, perfeito. foi na primeira. Tá. Vamos lá, depois uma audiência que provavelmente. Depois a audiência e aqui que tá, eu então estou já, a vez, me pronunciando isso? sobre o fato, sim. Uhum. Tá. Ok. É... A senhora se recorda o que a senhora contou na delegacia de polícia? Olha, excelentíssimo, eu estava tão nervosa que tanto que eles fizeram uma pausa, né? Porque eu, eu, eu realmente assim eu não lembro é, assim do início ao fim, né, do meu depoimento. Eu eu posso te afirmar que eu não lembro, sim. Tá. Quem é que estava lá junto com a senhora quando a senhora foi interrogada na delegacia? A minha irmã, ela sempre teve ao uhum. meu lado, sempre, sempre, tá, minha a senhora mãe. Senhora, que tinha um advogado que inclusive orientou a senhora. O nas palavras, o senhor me instruiu, né? Uhum. Quem que era ser advogado? Então ele ele não, ele foi só ele na verdade quando a gente estava bem nervoso com toda essa situação trauma, é, a minha a minha mãe cuidou, né, de arrumar uma parte para minha defesa. Então ele foi só na parte quando eu me apresentei. Depois ele não. Tá, mas ele acompanhou aqui esse interrogatório, então ele foi com a senhora. Sim, ele acompanhou. Sim. Uhum. Tá, perfeito. Quando a senhora conversou com o delegado de polícia, tinha então a sua irmã que foi lá e tinha um delegado, isso? Tinha um escrivão? Quem sim, mais estava Sim, sim. Estava o delegado, a escrivã, eu e minha irmã. Tá. E como é que foi essa conversa que a senhora teve lá? Foi a conversa mais ou menos da forma como nós estamos tendo aqui, com perguntas e respostas? É, basicamente. Basicamente. Tá. O que a senhora falou a respeito da faca? Então, a faca, é. Eu. eu... Foi relatado que foi duas facas, coisa que não ocorreu, mas enfim, né? A pergunta é outra. É, a faca, quando eu empurrei ele, que ele me batia muito, que eu me debatia, eu peguei, tentei, consegui pegar na minha bolsinha que estava do lado, e eu falei, sai, que eu só fiz assim, sai. É, depois eu não, não me recordo aonde que ficou a faca, porque eu comecei a chorar, comecei a tremer, não, não, eu, saí eu, da... eu só saí do local, eu sabe? Eu perguntei o que a senhora falou a respeito da faca, onde é que estava essa faca, quem é que levou ah, essa faca? Ah, da faca, então, a faca eu da, foi da Lilian. Foi da, da Lilian, que eu lembro que eu tinha falado, que eu falei que eu, foi da hora que eu fui tomar um copo d'água na cozinha e peguei essa de serrinha e coloquei na minha bolsa e saí. Uhum. Tá, e a senhora contou isso pro delegado de polícia, que colocou na sua bolsa e que foi. Ah, que eu, já não, lembro. Já com eu ela, não lembro. Ou não? A senhora falou que não sabia de onde surgiu a faca. É, eu não lembro. Uhum. Eu não, tava, não lembrava. Tá, de qualquer maneira, eu faço referência aqui ao interrogatório, momento 14.9. É. O que, que a senhora falou pro delegado de polícia a respeito da arma de fogo? Então, é, a arma de fogo é hoje, né? A gente sabe que é um simulacro, mas uhum. ele, quando eu, eu não eu senti o peso da arma, né? Ali na hora que, da, que ele me lesionou e depois quando ele me pegou como se fosse um mataleão, e puxou porque ele estava aqui atrás dele, ele estava assim, ó. Uhum. Quando ele puxou assim, eu empurrei, ele falei sai. Foi nesse momento que que tá, ele queria me matar. A senhora contou para o delegado de polícia que tinha uma arma de fogo, ainda que fosse um simulacro? Ou a senhora não sim, contou esse, sim, esse detalhe? Sim, sim, sim. Ele estava armado. Uhum. Uhum. Tá. É... A senhora depois foi interrogada numa audiência, né? que era o CRI, pela minha colega, a doutora Michele, uma juíza, né? que tinha um sim, promotor sim, de justiça, uhum. uma promotora, e também com seu advogado. sim. O que a senhora contou para o juiz naquela oportunidade a respeito desses fatos foi a mesma coisa que a senhora contou aqui hoje? ou tem diferença? não, é, não, não tem diferença. Eu só eu coloquei mais detalhes, né? Talvez eu não, uhum. não tinha sido bem instruída e assim como eu não tenho nada para mentir, assim, né? Porque é, a lei dos homens a gente pode mentir, mas a de Deus né, nunca fica oculta. Então assim eu dei bastante detalhes, né? Fui assim, até muito detalhista, né? No que eu eu não fiz de uma forma resumida. Eu detalhei bastante coisas assim. Tá. Aí a senhora contou para a juíza que pegou essa faca onde? No na Lilian quando eu fui no, no porque ninguém uhum. sabia, na verdade, né? Tá. A senhora contou para a juíza que tinha uma arma de fogo também no carro e que a senhora viu ele sacando a arma de fogo? Sim, sim. Ele estava, essa arma estava presente a todo momento ali, sabe? Uhum. Tá. É, quantos golpes de faca que a senhora deu na vítima? não foi golpes foi só apenas empurrei sai eu só fiz assim ó sai eu não, não eu até hoje eu não acredito como que aconteceu sabe porque não desferi várias facadas nunca tive intenção de matar ninguém jamais não é da minha índole sabe uhum. e é muito triste é muito triste tá, onde é que acertou essa facada é, hoje né no momento ali eu não sabia porque eu eu apenas assim é, tentei me livrar né, uhum. da, da situação ali para mim até inclusive não morrer é, mas depois assim conforme foi passando é, princ... falaram que né, na primeira vez eu fiquei sabendo que foi em cima do coração uhum. ontem né, é, agora por, por último a gente foi saber que pegou bem na veia aqui em cima né tá e foi, foram quantos facados? não eu fui uma só eu só empurrei uhum. eu só empurrei ele quando a senhora foi interrogada, ligada de polícia, a senhora disse que foi uma facada e que a senhora só empurrou. É, não. Eu lembro que eu estava tão nervosa porque assim, uhum. é, eu, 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 na hora do sai, eu, nossa, eu, eu saí assim totalmente de mim, assim, né? Eu cheguei bem nervosa e tal. E eu lembro que eu falei que tinha dado várias facadas porque porque ele morreu e assim, coisa assim na hora que você fala, meu Deus, será que eu dei tanta facada? Eu acho que eu dei tanta facada porque ele morreu. Não foi na intenção assim de do momento lá, né? Sai e hum. eu falei que tinha sido várias mas não foi foi só uma mesmo tanto que está no laudo né tá. Veja, Denise as perguntas que eu faço aqui é em princípio é para que a senhora responda de acordo com o que aconteceu porque a senhora estava lá e a senhora mesmo disse que foi autora desse fato sim né eu percebi que por mais uma vez a senhora disse que contratou um advogado para orientá-la para instruí-la e aí foi na delegacia mas depois o advogado instruiu e depois verificou o laudo né é, em verdade, a partir do que é, o que consta aqui de Laudo, de outras testemunhas, é, é de certa forma irrelevante, o que o seu advogado disse ou não disse, né? Por isso como uhum. eu aqui registrei para a senhora a interrogatória é para que a senhora dê a sua versão a respeito do que aconteceu. Então eu perguntei aqui em relação ao interrogatório, porque lá na delegacia de polícia a senhora falou que deu várias facadas. Né? Na delegacia de polícia também a senhora disse que não sabe de onde surgiu a faca. Aí depois na audiência a senhora disse que pegou essa faca antes, que já levou essa faca na sua bolsa, no seu bolso da mesma forma como fez aqui antes. Sim, sim. Né? Então, antes de proceder, a senhora está nervosa aqui agora? Estou, estou bem nervosa assim. Tá. Né? A senhora atribuiu, né, essas versões que a senhora deu que são conflitantes aqui da delegacia e depois em juízo ao é nervosismo, né? Então é, a senhora está nervosa hoje. Nós devemos aqui levar em consideração o que a senhora disse hoje na delegacia ou em audiência? Hoje, com certeza. Eu não, eu está, eu não, eu não estava assim. É, eu estava em estado de choque, na verdade, sabe? Uhum. Tá. A senhora tinha usado álcool, então droga naquele dia? Não, droga não, não. Uhum. Eu, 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 assim, eu, eu hoje em dia não. Tenho horror assim, não bebo, peguei trauma. Eu não fico nem. Não, nem festa, eu vou. Eu tenho trauma, assim, né? Tanto que ah, eu. mas veja. No dia a senhora usou álcool não, droga? Não, é. cerveja, cerveja eu tomei. Cerveja eu tomei, mas. A senhora, Denise, se a senhora não quiser responder, a senhora pode ficar em silêncio. Mas tá. também observo aqui que já não é a primeira vez que eu faço uma pergunta, a senhora me responde outra coisa. Tá bom, ok. É, a pergunta é simples e direta. A senhora usou álcool ou droga sim, naquele dia? Sim. Não, tá. droga não, álcool sim. Tá. O que, que a senhora bebeu naquele dia? Cerveja. Uhum, em que quantidade. Ah, é, assim, seis, sete de garrafa. Seis, sete garrafas e, de cerveja? É, 600 não, não, com mil, com isso? todos, né? Com todos junto, uhum. né? Tá. A senhora estava tava embriagada? Não, não ao ponto de não saber o que está fazendo, assim. Tá. Uhum. Tá, eu entendi. É, a fora a relação profissional que a senhora mantinha com a. com a Cris, é isso, né? Sim. É, a senhora também tinha amizade com ela? sim a gente tinha uma amizade é, é, há quatro anos já né já uhum. a gente já tinha uma amizade tá a senhora se relacionava também com a vítima não eu não, não eu conhecia por ela através dela né só que eu sempre falava para ela não trazer muito ali por conta que a gente já sabia que ele era bem agressivo assim né uhum. eu não, não tive não tinha nenhum contato com ele em relação assim de amizade nada tá é... Quanto tempo depois que a senhora se apresentou em delegacia? Foi na, é, o acontecido foi no sábado, na segunda-feira. Na segunda-feira. Isso. Tá. A senhora foi encaminhada para fazer exame de lesões corporais? Sim. Tá. E resultou o que esse exame? Qual foi o resultado? É, eu tinha bastante hematomas, tá? É, principalmente na parte de dentro, porque chegou o um momento que ele me, eu quando eu caí no chão ele me dava vários chutes. Então uhum. eu fiquei com bastante hematomas, né? Pelo corpo. Tá. Como é que a polícia chegou até o nome da senhora? É... Não, não sei dizer. Eu me apresentei eu mesmo por livre Livro Espontânea Vontade na segunda-feira. Uhum. Né? Tá, entendi. E que fim que deu a Cristine? Olha, a Cristine, é, depois dessa situação, é, eu fiquei sabendo, na acho que na primeira audiência de, de acusação, que ela não estava presente pelo fato dela ter. Falecido, né? Uhum. Foi assim, até muito triste. Tá, é uma pessoa falecida hoje, é isso? Sim, ela tá falecida. Huh? Uhum. Tá, Ela foi ouvida pelo menos na delegacia. Sim. Tá, a senhora sabe o que ela disse lá? É, pelos autos, né? Que ela, na verdade, assim, ela mentiu, mas enfim, né, foi a versão tá, mas dela. Mas ela, ela acompanhou todo esse episódio que a senhora está na rua aqui, que sim. chamou, que foi a vítima, foi até lá, que estava no carro, que ele foi agressivo. Ela presenciou tudo. Presenciou, tava sim. Ela estava uhum. bem embregada, né? Ela estava de todos, ela estava mais enfim, uhum. no momento ali, né, no dia. Mas ela disse que ele me bateu muito, né? Que eu lembro. Ela me bateu muito. Ela pedia para ele parar, ele não parava. É... Foi... A, a, por altos foi isso que que eu, que eu lembro assim agora sabe uhum. tá ela disse que quem ligou para para vítima foi a senhora não nem momento ela ligou do meu celular porque ela não tinha crédito uhum. tá é, como é que a vítima chegou até o restaurante a vítima não chegou até o restaurante Hum. Como não, é que ela ela... encontrou, no caso, então, a Não, senhora... ele não chegou. Foi assim, a gente estava no restaurante, eu, eu fui, a gente foi, fomos juntas, acompanhada, até a próxima esquina de cima, que eu iria pegar o, o, o táxi que ficava em frente do 24 Horas, e a casa dela ficava logo acima. Então, a gente foi até ali. Nesse intervalo que a gente chegou ali, ela pegou pediu o meu telefone emprestado, que uhum. eu lembro como se fosse hoje, e ligou para ele. Quando eu vi, ele, veio, ele estacionou o carro assim fazendo assim tipo um cavalinho de pau sabe daí já saiu bem nervoso os dois começaram a discutir e eu não nem um momento eu interferi em nada ali foi a hora que eu disse não eu estou indo embora e daí que ele ele ficou mais agressivo e fiz, fez com que eu entrasse no carro tá. é porque o que é o que é Christine conta aqui pelo menos contou na delegacia de polícia é substancialmente diferente do que a senhora está contando né ela diz que a a senhora teria ligado para a vítima que a vítima teria Chegado no local é, com um carro. Ela até descreveu o carro aqui. Entraram no carro da vítima, o um Apolo. Que carro que era esse? O da, da, vi, da vítima ou o que eu fui? aí depois disse que então entraram no carro da vítima, o um Apolo. Então, Sendo é, que a ela... que sentou no banco da frente e a senhora do, do banco de trás. Então ela, na verdade, ela, relata, ela, não, ela não relata nem que ela era a amante, né, dele, uhum. entendeu? Ela nem isso ela foi capaz de, entende? Tá. E aí ela disse depois, logo adiante, ali a senhora gritou para a vítima parar o carro, que a senhora desceu do carro e entrou num outro carro, como se aquele carro já estivesse esperando a senhora. Não, não. E Tem ela nunca. disse que não sabe que carro que era, mas era um carro branco. E aí, mais para frente, né, diz a então depoente, aqui a Cristine, que a vítima seguiu para a casa dela, da Cristine, onde lá era deixá-la. Né, e aí, quando parou o carro em frente da casa, uh, ela desceu do carro e logo depois a senhora chegou em outro veículo branco, desceu pela porta do passageiro, então deu uma facada daí na, na sim, vítima. Sim. É uma história, substancialmente, como eu disse aqui, diversa do que a senhora contou. Qu qual a razão pela ter. Né, confrontando que a versão da senhora tem mentido Então tem inventado essa história é, Então, eu, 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 eu Quando eu li o depoimento dela, sabe, excelentíssimo Eu, eu fiquei assim, muito Foi uma surpresa para mim, sabe Porque ela não relatou que ela era amante Sendo que ela tinha todas as mensagens Inclusive de brigas com a senhora Fátima Né Ela não relatou muita coisa é, Teve um momento que eu não, não mencionei Mas eu vou dizer aqui que depois que eu li o depoimento dela eu fiz uma ligação para ela porque eu não estava acreditando em tudo aquilo sabe tudo que eu fiz para ela tudo que eu aconselhei ela e ela eu liguei para ela e falei Cris antes dela morrer por que que você fez tudo isso se você sabia você estava lá comigo ela ficou muda ela não falava nada aí no final ela começou a chorar e tipo como se fosse um perdão assim mas não falou mais nada e desligou o telefone foi a última vez assim que eu lembro que eu uhum. falei com ela. Tá, tá ótimo e por fim, é... a vítima morreu no local? Quando é quando eu empurrei ele, porque eu comecei a me debater muito, eu estava sentindo muita dor ali, né, na, na agressão, e eu empurrei ele e falei: Sai. É, eu, eu eu comecei, eu fiquei até, quase que eu desmaiei na hora, mas eu, eu corri assim, apavorado, e comecei a chorar, a chorar, e eu, eu lembro que, de relance, assim, que eu olhei para ele, para esse Michael Alex, e ele estava ainda, calma ele fazia assim para trás. Foi a única, a única coisa que eu lembro. Tá ótimo. não tem mais perguntas? Público. Só algumas? Bom dia, Denise. Bom dia. Denise. O, o melhor do Lucas, me, me perdoe. Claro. Nós temos mais uma pessoa acusada aqui, o Jackson. Né? O que, que ele tem a ver com esse fato? Nada. Eu não posso dizer. Eu estaria sendo, olha muito incoerente se eu falasse dele porque é, eu, eu eu soube que ele teve alguns outros problemas assim que não, enfim não não vem nada né com o com agora mas ele sempre foi um bom rapaz assim né ele ele almoçava todos os dias no restaurante ele sempre me auxiliava, boa pessoa. Ele nunca faltou com respeito comigo, com a minha família, em momento algum. E tanto no dia é, que eu lembrei dele. né? Falei para ele, é, pelo amor de Deus, vem aqui daí. Ele falou, não, Denise, calma, calma, fica tranquila que eu já estou chegando. Foi esse momento que eu lembrei dele, sabe? Que eu pensei nele para ligar. Uhum. Tá. É, o que que ele falou no interrogatório dele, a senhora sabe dizer, na delegacia? Não sei dizer. Ele falou não que não sei. tinha nada a ver com esse fato, que ele presenciou, que ele não estava lá. É, é, é sim, agora é, que ele não tinha nada a ver, que realmente não foi mesmo, né? Porque o que uh, os boatos que falaram foi que a gente tinha premeditado predimit, é, tudo ali na hora, né? E coisa que não aconteceu, nunca aconteceu isso, nunca. Tá. Ele não estava nesse dia nesse local. Ele tava, ele foi até comigo, até a casa dela, antes de me levar para casa. Casa de quem? Da Cris. Quando eu uhum. cheguei que o Michael Alex veio para cima de mim, me bateu de novo novamente, e eu empurrei ele e falei sai, para. E daí ele estava no carro. E ele, eu cheguei lá, ele começou a tremer, ele quase desmaiou dentro do carro, por ele ver toda essa situação, sabe? Uhum tá e daí a senhora foi embora com ele também sim sim daí ele não tava assim que não né todo mundo a gente em choque nervoso uhum. claro. é, a gente até saiu do local a gente parou para se acalmar eu tava chorando muito eu não sabia o que eu fazia porque é, eu assim a todo momento eu pensei nos meus filhos assim na minha vida porque foi, foi um trauma muito grande assim para mim sabe porque eu nunca tinha passado uma noite daquela um trauma tão grande daquele com pessoas assim tão agressiva né é, e assim, para mim foi tudo assim muito difícil, e é até hoje, sabe? tá, tá ótimo, então, Ministério Público. Sim, bom dia novamente, Denise. Só algumas bom questões. Dia. Já que o doutor Tiago questionou a senhora em vários pontos, depois eu vou trabalhar com os jurados questão do do que a senhora já disse e do, do que vem dizendo, né? Então, eu queria te perguntar uma coisa. A senhora Fátima é a ex-esposa da vítima é isso que eu saiba sim uhum. mas até então ela? eu não tinha, nunca tive contato com ela só o que eu sei através da Cristina que elas discutiu muito por telefone você nunca teve contato com ela não não eu tive contato com ela é, eu assim por a gente ser mãe assim ser ser humano sabe é, eu, fiquei, eu confesso assim que eu fiquei com muito medo mas é, eu ouvi boatos assim que a criancinha dela tava com problemas e assim como a gente é humano né a gente não é nenhum assassino é, eu criei muita coragem e queria saber sobre a criança é, por mais que eu tenha salvado a minha vida porque realmente ele ia me matar isso eu não tenho dúvida ele queria me assassinar eu queria pedir além de perdão me solidarizar e saber como estava a criança e ela foi assim é muito muito querida assim sabe ela desabafou muito comigo muita coisa tá sobre ele que ela sofreu muito e e eu tive esse contato com ela tá foi esse contato que eu tive com ela a última vez tá então a senhora é, se encontrou com ela é isso não me encontrei eu fiz uma ligação para ela uhum. e daí a senhora contou o, quê pra ela? o que para ela eu, eu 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 estava assim receosa porque é, a gente fica com medo, né? Você veja bem, ai, eles acham que eu sou assassina, mas eu não sou uma assassina. Eu apenas fui me defender. E eu, além disso, eu fiquei com medo deles quererem fazer algo comigo com a família, né? Mas, enfim, é, quando eu fiquei sabendo da situação dela, né, que disse que ela foi abandonada pela família deles do, do, do da vítima, porque ela morava junto, né? Ela, eu liguei para ela para pedir. Quem falou isso para a senhora? Foi a a Lilian. Nem foi ele, o esposo da Lilian. Eles moram bem próximo à casa. E ela e ele contou assim, meio por cima, a situação que ela se encontrava. né Aí eu eu falei: Não, é difícil, mas eu vou ligar. Eu quero saber, eu quero pedir perdão, quero contar para ela tudo o que realmente aconteceu, porque eu não, eu não, eu não tenho nada para esconder, porque realmente eu não tenho nada mesmo para esconder. Uhum. Né? E a senhora contou para ela o que aconteceu? Sim, sim. Contei tudo, detalhes. A gente ficou por horas conversando, sabe? Ela desabafou bastante sobre a vida dela, o que ela passava com ele. E eu, assim, eu, eu, eu acho que eu fiquei mais triste ainda, porque é como se fosse assim. Ela, é, o que eu identifiquei foi que ela. Foi um, assim, um alívio para ela. E a senhora não conhecia ela antes? Não, não conhecia. Nunca falei com ela. Mas ela conhecia a senhora? Ela. Pra, no dia que eu liguei para ela ela falou Denise eu não tenho o que falar de você porque eu não te conheço é porque para a polícia e também no, no depoimento dela ela fala que a senhora era amante do do marido para mim no telefone ela não falou também, isso também que a senhora também era e ela era mulher né uhum. então ela não falou isso com a senhora é ela na verdade o que eu vi ela ela teve assim meia ela meio que se confundiu porque quando eu eu liguei para ela antes de tudo de tudo acontecer e não foi assim no sentido antes de tudo como é, antes de, das audiência, né? Antes dela dar o depoimento dela, a gente conversou antes, tá? Foi o um momento que eu liguei para de solidariedade, contei tudo, pedi perdão, né? É, que eu não, realmente não tenho nada para esconder e ela foi aquele momento que ela desabafou e ela falou, ela nenhum momento ela disse para mim com toda certeza que eu era amante, porque ele, que eu saiba ele tinha inúmeras, Tá? Aí inclusive foi perguntado para ela depois disso que ela veio a dizer que eu era amante, se ela teria alguma mensagem minha, o meu número, né, no celular dele. Ela falou que tinha, mas não sabia se era eu ou não. Mas uh, eu tinha algumas que ela conhecia, que eram as amante dele. Entendeu? Então nunca tiveram prova nenhuma. Uh, até inclusive comentaram que ela perguntou, a promotora perguntou para ela quem que da onde que ela sabia que eu tinha trisal na cama. Coisa assim que. É, descab, sabe? Foi descabível. É, aí ela falou: ah, foi um, um senhor lá que um bêbado falou. Entende? Então, assim, não tem provas, porque realmente jamais eu me envolveria, mesmo se eu fosse solteira com uma pessoa como ele. Jamais, jamais. Uhum. Então a senhora conheceu ela só depois e ela não. Só depois, só uhum. depois, com toda certeza. Entendi. E nega que era amante dele? De, nunca, nego, Mas, olha, entendi. até entendi. o fim. É, outra questão. A senhora conhecia a Lília. A Lília? Isso. Sim, a Lília é a esposa do Fernando. Uhum. Foi até a pessoa que, quando a senhora estava desesperada, a senhora tinha se apanhado e tal, a senhora né, está se numa situação dessa, você se recorre né, de alguém que é bem próximo, de alguém Sim. que você confia, de alguém que você gosta. Então, Sim. posso afirmar tudo isso? sim pode afirmar na realidade quando eu liguei não foi no número dela foi no número do Fernando mas eles são um casados então né ai, ah, não posso atender agora na hora ela atendeu uhum. mas assim ela, ela é bem ela é como se fosse assim não aquela amiga é, mas assim conhecida vamos se dizer né porque amigo assim é uma coisa mais íntimo então assim como meu esposo falou é, quando ela ela veio a se tornar assim esposa do Fernando é, a gente já conhecia o Fernando a família então ela entrou para a família uhum. Daí é, a senhora contou para ela depois? A senhora volta na casa dela depois? Depois que a senhora mata ele? Não, nenhum momento dali, não, eu fui, não, dali eu parei, eu chorava tanto, eu não sabia o que fazer, porque eu tava em choque. Aí eu tinha que ir para algum lugar. Aí eu fui para minha casa, né, com meu esposo, contei para ele. É, graças a Deus assim a gente é são pessoas assim bem próximas, sabe? Tá bom. Então a senhora nega que tenha voltado na casa dela? Não, eu não voltei em nenhum momento. Ah, tá bom. Outra questão. É... A senhora disse que apanhou muito dele, né? tomou até chute. Né? Onde que ficou? A... Como que foram as agressões? Tanto do primeiro a... período como do segundo período? Porque, então... pelo que a senhora disse, você apanhou duas vezes dele. Foi, foi. Do carro depois, quando foi lá, é isso? Do carro, isso. Quando eu te... saí do carro. Do né? Carro, que tu... Onde que foram as agressões? onde é, o seu corpo e depois lá na, na hora que você vai na casa da Cristina ali ele me pegou pelo cabelo que foi a primeira vez quando ele chegou bem agressivo que ele tipo assim deu meu que o um cavalinho de pau né que chegou bem nervoso e aí ele me pegou pelo cabelo e me jogou e a gente começou aquela discussão aquela é, de braço eu é, falei abri assim a porta assim como que anunciando que eu ia abrir a porta que eu ia me jogar porque eu não queria ficar ali ele parou o carro ali foi já a gente já, ele já me, me deu uns tapa né vamos se dizer agora quando não foi tanto assim porque eu não, eu não fiquei com raiva assim sabe eu tava preocupada realmente com ela e daí tanto que eu falei eu, eu só me preocupava com a crise eu nem estava preocupada naquela agressão na hora tá mas de, de alguma forma ele já tinha me, me batido né me pegado pelo cabelo e tal quando eu voltei que eu tava, né eu foi um erro muito grave mas eu pensei muito nela quando eu voltei né, para olhar assim para ver como que ela tava que eu falei Cris, ela veio nossa você tá bem e ele não deu tempo foi a segunda vez aí ali ele me bateu muito ali ele ultrapassou ela começou a me dar soco e chute e eu caí quando eu caí que eu tentei levantar de novo ele, ele me dava muito chute e soco aí minha bolsinha tava aqui do lado que eu tava com a faquinha que era de serra que eu tinha levado e daí ele me pegou por aqui quando ele me pegou por aqui eu falei para ele sai Fiz assim na, nesse momento, sabe? E daí que eu olhei, ele foi indo assim para trás. E daí que eu saí do local, comecei a chorar. Eu fiquei assim, apavorada. Apavorado, porque eu nunca, né, é, uhum, venci tá, isso. qual foi a região do corpo? A senhora me disse que ele deu chute, soco. Né, é, barriga, estômago, não tinha. Ele não, não, não teve local que ele não me bateu. Essa que foi a verdade, sabe? E não deixou marca? Deixou marcas, eu fiquei toda roxa. É que a senhora passou, assim, né? Uma ressalva aqui, bem uhum. importante. Três dias depois, a senhora se apresentou, né? daí tem um laudo de lesões. E o laudo de lesões feito na senhora mostra lesões no antebraço, no braço e na perna. Sim, é, Não e tem as... nada na sua cara, na sua barriga, seu, né? enfim. Sim, eu tô mas fico, eu fiquei com lesões por dentro, tá? Eu não conseguia andar. Hum. Entendeu? Então, assim, esses hematomas foram é, os que saíram, os, os mais leves. Tá? porque depois eu fui fazer altos exames é, e comprovaram que eu estava bem entendeu então assim não foi colocado né eu eu jamais eu eu teria eu, porque eu sou mulher eu não posso me de força com um homem entende então assim se eu não tivesse é, sido tão agredida ao ponto dele de eu dizer pelo amor de Deus para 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 de me bater porque eu gritava para e ele não parava inclusive a Cristina ela gritava para para e ele não parava né foi na hora que eu falei sai então, ele me bateu bastante. Ah, a Cristine gritava? Para, para. A Cristina gritava. Por que, que a Rosane, que morava na frente, que é irmã, não fala isso? Eu também. não sei dizer, eu não sei dizer. Porque também, também muita ela, coisa ela, ela, ela tava não falou. A Rosane também estava querendo proteger. Tá? Sim, ela não falou muita coisa ali. Tá? Uhum. A Rosane me conhece, né? Tá. É... A Rosane te conhece? A Rosane me conhece. Uhum, é, a das amizades da Cristine, a única que ela conversava era eu. Tá? Por conta que eu sempre estava né, ali ajudando, uhum. tentando apoiar. Né? Tá, e a última questão, então, é por que ele queria matar a senhora, bater na senhora, que a senhora disse que fez isso, porque ele queria te matar? Né? Da maneira que nem, ele estava, assim A nem conhecia ele. Então, ele estava muito furioso. Né? Ou, é, eu, eu, eu sempre passo pela minha cabeça o que da raiva dele. Essa, essa é uma pergunta que eu também me faço. E na hora, no por que momento... Que eu, por Desculpa te cortar, daí a senhora conclui. Porque, o que a senhora está contando, ele nem conhecia... Ele te forçou, escolheu a senhora e te forçou a entrar no carro contra a sua vontade. Daí depois, ele queria matar a senhora. Por que tanta raiva da senhora se mal te conhecia? É, então, é, eu sempre... Foi o que eu comentei, né? Eu sempre aconselhava ela. Ele sabia... Ele, uma coisa eu tenho certeza. Ele sabia que eu não gostava dele. E que eu não queria que ele, ela se envolvesse com ele. Porque ele sempre foi violento. Entende? Então, esse daí é... Pode ser, talvez, um dos fatores que ele teria, estava com raiva. Outros, por estar embriagado. Enfim, eu não posso, né? Eu, eu me surpreendi muito, assim, porque ele estava uma pessoa muito descontrolada, realmente, sabe? Uhum. Entendi. E a última questão é: por que a senhora demorou dias para ir? Já que a senhora. Para porque... se apresentar? Claro. É, porque, assim, quem está em legítima defesa, não existe outra conclusão que não seja assim. Está certo. Se a senhora tem tá legítima defesa, a senhora está certa. Uhum. E. Outra pessoa está errada, só isso. Não está certo ou está errado? Não existe meio-termo. Pela ordem do doutor, ela já, já respondeu anteriormente. Ah, ela respondeu? Respondeu. por que ela respondeu? Em juízo, ainda. Quando interrogada pelo juiz. Então, que qual? ela errou o motivo ali. Errou o quê? Errou de ter ido, de ter retornado, porque estava sobre. É, durante a emoção, do, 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 no, na hora dos fatos. Não, não entendi. Ela estava, doutor, ela respondeu né, para excelência que ela retornou né, para ajudar a amiga. Já ficou não, bem claro não, não, isso. Não, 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 mas eu entendi a pergunta que você fez. Posso responder? Isso, eu estou perguntando para ela por que ela demorou para ir na polícia. Uh -huh, eu, eu, eu respondo, assim, eu entendi a tua pergunta. Então, é, quando eu saí dali do local, que daí eu. eu porque assim, só para eu concluir. Até falar. porque tem outra questão. Tá. Se a senhora se apresenta na hora, uh -huh. né, só se olha as lesões. Passou dias, só apresentou. Umas lesões em braço, em perna. tal. Claro, né? isso daí é uma questão que depois os jurados só podem avaliar e nem eu vou estar rebatendo isso. Mas você vai se apresentar, sua tese é legítima defesa, você fala para alguém te dá um ult. Um então, dias depois. Por isso, a importância de quem sim. age em legítima defesa, até o próprio nome diz, vai legitimar a sua ação. Então, vai lá na hora. Por que, que a senhora demorou dias para ir com advogado? Então, é como eu te disse, é na hora ali eu fiquei com assim muito traumatizada daí dali eu fui para minha casa e eu, não, eu a, só para você ter uma ideia eu não tava em, sem condições até no, na segunda-feira. Você imagina no dia? Eu não tava em condições, né? Tanto que eu jamais é, deixei de, de, de falar né, a verdade, sempre a verdade, né? Então assim respondendo a sua pergunta, eu não tava em condições física, mental, em todas, sabe? Uhum, Pode ter sido um erro meu, mas eu não estava em condições, realmente. E outra questão, né? bastante importante também: uhum. a senhora levou daí, a faca, a faquinha de cozinha que a senhora disse, né? Então... É, a faca, eu lembro que quando eu vi, eu olhei para ele bambeando eu, eu. Sabe assim, eu não vi nada, eu quase desmaiei no momento. Então eu não lembro aonde é, foi parar a faca, porque era uma faquinha de serra, assim, de passar manteiga. E quando eu empurrei ele falei: sai. Eu já, ao momento que ele bambiou, eu também bambeei porque vendo aquela situação, aquela cena, eu saí do local. É, mas mas eu devo ter chovar? me livrado de, dela ali ou em outro lugar, mas, eu não assim, exatamente, eu não posso dizer para o senhor, porque eu não lembro, não lembro mesmo, sabe? Eu estava em choque, eu não lembro. Eu olhei aquela pessoa e falei, meu Deus. Então, daí, nessa, nessa parte, a senhora não sabe o que fez. É isso? Não lembro, não lembro. Deve ter ou caído ou eu joguei, então, realmente eu não lembro. É isso, obrigado. Perguntas, Excelência. Bom dia, senhora Denise. Senhora Denise, o depoimento da Cristine em sede policial né, ela é, distorce ali, conforme a senhora falou os fatos, com medo de sofrer algum tipo de acusação também? Sim, eu acredito que sim. Porque, ou pelo fato de ser amante, ou pela repressão, é, repreensão da, da, da família, assim, sabe? É, ela era uma pessoa assim que. É, tinha medo também né mas e mesmo assim ela discutia com a com a, a Fátima que, que seria a atual dele né as duas tinham contato de, de a assim de falar ó oh, o meu marido está aí da outra dizer, não eu assim eu, não ele não está aqui assim sabe aquela baixaria para falar bem ser bem sincera sabe a irmã dela, a senhora, não não, ela ela não tem o que falar de mim porque assim a gente é, sempre foi amigas a gente até inclusive é, tava é, tinha assim planos possíveis de estudar junto né que ela, estudou, ela se formou em psicologia e eu acabei indo para outra área mas assim de todas as amizades dali eu, eu, eu sempre fui a bem-vinda sempre a, sempre eu perfeito sem mais excelência. muito obrigado senhora de nada. Conselho de sentença, alguma pergunta? Não, está certo. Pode encerrar, então, por favor. Doutor Lucas, da sua parte, podemos? Tá. Jurado, você toma as questões de julgamento agora pela última vez? Eu convido todos para que fiquem em pé, para que se faça é, a leitura da sentença, por favor. É, Denise Amaral Fernandes realizamos aqui no dia de hoje o julgamento acerca da acusação que pesa sobre a senhora e de igual forma em relação à acusação que pesa em relação ao acusado Jackson Humphrey Andrade Dias, né, que aqui não compareceu. É, ouvimos aqui testemunhas, a senhora foi interrogada, deu sua versão a respeito do que aconteceu. Em sequência o promotor de justiça fez a exposição do que entendeu devido aos jurados e da mesma maneira também fizeram os defensores a favor não só da senhora mas também do Correio aqui Jackson Andrade Dias. Ao final de tudo isso, o Conselho de Sentença chegou uma conclusão, e essa conclusão está presente na sentença e agora faço leitura. Leitura é essa de maneira resumida, né? um pouco extensa, mas depois a senhora terá acesso na íntegra se, se desejar. Dessa maneira, então, passo direto ao item 2, Fundamentação. Ao responder essa série de quesitos, os jurados chegaram à seguinte conclusão, primeira série, em relação à acusada Denise Amaral Fernandes. A linha A, reconhecer a existência do fato. A linha B, atribuir a autoria ré. A linha C, não absolver o acusado. E por fim, a linha D, reconhecer a figura do crime doloso contra a vida. No que se refere à segunda série, acusado Jackson, Humphrey, Andrade Dias. Reconhecer a existência do fato, não atribuíram participação ao réu e, por fim, prejudicado o terceiro e último quesito na forma do artigo 490, parágrafo único do Código de Processo Penal. e tem três dispositivos. Diante do exposto, em atenção a, do Conselho de Sentença, julga-se parcialmente procedente a acusação a efeito de alinhar, condenar a acusada Denise Amaral Fernandes pela prática da conta prevista no artigo 121, caput do Código Penal. Ou, em outras palavras, uma condenação aqui por homicídio simples. A linha B, absolver o acusado Jackson Humphrey Andrade Dias da imputação pela qual foi pronunciado. Item 4, 2003 da pena. Eu dispenso a leitura integral de seus fundamentos, passando direto à pena definitiva, hora fixada em nove anos e seis meses de reclusão, em regime inicialmente fechado. Determina-se aqui o início imediato do cumprimento da pena, em razão da soberania que se reveste as decisões do Tribunal do Júri. Dessa maneira, então, é, solicito à Secretaria. Que na de prisão, bem como que a força policial aqui presente lhe dê imediato cumprimento. Eu dispenso a leitura de mais itens, Curitiba, plenário final do júri, dia 21 de março de 2023. Doutor Lucas, pelo Ministério Público, alguma colocação? Não Doutor Weasley, pela Defensoria Pública? Não sim. Ok, doutores Oswaldo, João Guilherme também, Leandro, alguma colocação? Dessa maneira, aqui agradecendo a presença de todos, o Ministério Público, a Defesa, os servidores, a escolta policial, ao serviço terceirizado, em especial ao Conselho de Sentença, corpo de jurados, ao que acompanha aqui presencialmente, também, pela internet, na ausência das considerações do por encerrada a presente sessão. Eu agradeço. Obrigado.